Now you make me feel like I'm alive. Vocês podem fazer com gelatina? Eu sei! Gelatina de uva, gelatina de limão, gelatina de framboesa, gelatina de acerola, gelatina de cupuaçu, gelatina de... Não! Vamos sair da mesmice, vamos variar a vida, a gente nunca sabe o dia de amanhã. É melhor a gente nos arrepender do que a gente não faz na vida, entendeu? Então hoje eu vim trazer pra vocês algumas coisas diferentes que você pode fazer com gelatina, que não são tão difíceis, mas que são muito, muito divertidas de fazer em casa. Sabe outra coisa que você não pode ficar velho e se arrepender de não ter feito? Se você tá vendo, tá gostando, tá assistindo, querido, clique em gostei aqui embaixo. Porque se você gosta de comida... Eu gosto de comida. E eu sabendo que vocês gostam de comida também, eu faço um outro vídeo sobre comida aqui no canal. Esse vídeo aqui chegando em 120 mil curtidas, eu faço um próximo vídeo de receitas com as receitas que vocês quiserem. Vou deixar a votação aqui do lado. Comentem aqui embaixo o que vocês querem mais de aprender a fazer para comer. Se inscreve no canal se você acabou de chegar por aqui, porque além de vídeo de comida, gente, a gente gosta de falar de tudo que é bom. Tudo você encontra aqui nesse canal. Me segue no Instagram, porque eu sempre tô conversando com vocês lá, eu sempre estou interagindo, postando foto legal. Também sempre estou fazendo alguns sorteiozinhos pra vocês. O último sorteio que está valendo lá no canal agora é de um iPhone 7 Plus. É, gente, tá pensando que é que eu sorteio porcaria? Não sorteio porcaria, não. Eu sorteio só coisa assim, ó. Vamos nessa. Receba suas visitas com mais estilo. Não sirva gelatina comum, sirva uma melancia de gelatina. Primeiro você vai precisar de uma gelatina vermelha. Estou abrindo dois pacotinhos de gelatina de framboesa ou de morango, não tenho certeza, acho que é de morango, mas é vermelha. Estou colocando uma quantidade de água diferente do que o manual da gelatina diz, porque a gente precisa de uma gelatina que fique mais dura que o normal. Então, para dois pacotinhos de gelatina, eu uso 250 ml de água quente e 100 ml de água gelada. A ideia é deixá-la bem forte, você vai usar menos água gelada do que água quente. E aí você pega a melancia. Você pode usar uma melancia grandona, mas aí você vai precisar de muita gelatina, né? Eu peguei uma mini melancia, que essas daí eu não sei o nome não. Cobri com plástico filme pra não pegar cheiro na geladeira e também não pegar cor. E esperei ela endurecer. Depois de endurecer é só você tirar os excessos da casca que ficaram, porque a gelatina ela dá uma encolhida assim, e cortar as fatias da melancia normalmente. Eu fiz na laranja também. Fica aí outras opções. Você colocar na laranja, colocar no abacaxi, colocar no limãozinho. Não sei se o limãozinho ficaria bom, mas tudo bem. E foi facinho, né? Não foi difícil. Você reutilizou uma casca de melancia que você ia jogar fora. Nhaque! E o mais legal é que quando você chega na parte da ponta, você consegue sentir um pouquinho do gosto de melancia. Mas experimentem a laranja. A laranja ficou excepcional, porque ela pegou um gosto assim, ficou bem diferente. Então não é só estético não, gente. Fica gostoso também. Quem não gosta de Orbeez? Não tem uma ciência que explique por que a gente gosta de Orbeez, mas Orbeez é vida. Agora eu vou ensinar vocês a criarem Orbeez comestíveis gigante. Pra isso você vai precisar de gelatina de várias cores. Pra mim faltou uma gelatina, sei lá, de tutti-frutti e uma de limão pra ficar mais colorido ainda. Mas vocês já vão entender a ideia e na casa de vocês vocês fazem mais colorido se vocês quiserem. Coloquei também uma gelatina incolor ali e coloquei um pouquinho de açúcar pra ela ficar gostosinha, pra ficar mais bonito no nosso Orbeez. Pra fazer as bolinhas você vai colocar a gelatina dentro de uma garrafinha e aí vai pegar um balãozinho transparente, pode ter cor também, lavado, gente, bem limpinho, e vai colocar a gelatina dentro. Como se você estivesse enchendo uma stress ball, sabe qual é? E aí você guarda tudo no potinho, coloca na geladeira, espera endurecer, e aí é só você tirar os pacotinhos e fica desse jeito aí. Gente, não é muito mais legal? Não é muito mais divertido? Nhaque! Lembrando que as gelatinas eu fiz do mesmo jeito, tá? Fiz com bem pouca água pra ela ficar bem dura. As gelatinas em color que eu fiz, você pode usar pra fazer outras coisas também. Olha só que legal que fica. Quando você coloca numa água, por exemplo, ela some. E aí você vai pegando assim. Gente, isso dá uma satisfação na vida da gente. Vocês não têm noção. Isso é tão gostosinho de fazer. Além disso, você pode cortar. Claro que vocês não vão cortar o negócio em cima da mão de vocês, porque vocês vão se machucar. Deixa que a tia aqui faz essa burrice aí, tá bom? Mas é muito legal, gente. Sério. A
técnica é bem usada na China, que você pode pegar uma seringa. Lá eles têm vários tipos de seringa com formatos diferentes. Não esse só que a gente conhece. Porque eles desenham flores dentro da gelatina. Eles fazem uns negócios incríveis. Eu vou deixar uns links aqui embaixo pra vocês assistirem e verem. Como eu não encontrei seringa com agulha pra vender, eu tô usando essa seringa aí só pra nós brincar um pouquinho. Mas o ideal é que ela seja como uma agulha e ela não fere a parte de cima da gelatina. E eu tô colocando um pouco de tinta comestível lá dentro. Fica diferente, né? Fica bem legal. Dá pra brincar um pouquinho. Oh, que coisa mais legal de fazer. Que incrível. Que incrível, entenderam? Essa última dica é um bônus que eu nem colocaria aqui no canal, mas no final acabou dando certo em algumas partes e eu achei que valia a pena mostrar pra vocês. Eu tinha visto vários gringos fazendo uma técnica de colocar gelatina dentro da garrafa e depois desmanchar a garrafa e falei, preciso tentar isso, né? Vamos fazer com nossos materiais brasileiros pra ver se funciona, né? Porque eles usam outro tipo de coisa, né? E aí foi o que eu fiz. Só que na hora de fazer a gelatina, em vez de colocar água e fazer gelatina normalmente, eu coloquei a própria Sprite. E aí eu coloquei um pacotinho de gelatina de limão e dois pacotinhos de gelatina incolor. Coloquei um pouquinho mais de água só pra dar um pá ali, entendeu? E não coloquei água gelada, gente. Foi só água quente. Enquanto isso, eu tirei o rótulo da garrafa. Fiz um corte na lateral da garrafa pra você conseguir desmanchar ela mais fácil depois. Porque se você tiver que cortar, depois você vai estragar a sua gelatina inteirinha. Pra não vazar, logicamente, eu coloquei um pouco de fita adesiva. Dessas marrons que são mais fortes. Se você tiver aquelas cinzas, elas também valem, que são muito boas também. Coloque a fita de um jeito que não vaze o líquido depois. Tenha bastante cuidado com isso. Depois que a tua gelatina estiver fria, é só você colocar lá dentro da garrafa e levar pra geladeira. Só que eu, na pressa, fiz uma cagadinha. Eu coloquei no congelador pra ver se a garrafa esfriava um pouquinho mais rápido, pra gelar mais rápido, pra mostrar pra vocês mais rápido, só que daí eu esqueci. Parabéns! E nisso a gelatina congelou inteira. Foi a primeira burrice que eu fiz da vida. Na hora de desenformar, ela ainda estava completamente congelada. Ah, e aí é claro que não ficou a mesma coisa como se a gelatina estivesse normal. A gente sabe que quando ela congela e descongela e congela e descongela, ela fica muito estranha. Então ela não ficou no formato certinho, gelatinoso, parecendo um plástico. Ficou estranho, entendeu? E aí eu chorando lágrimas de sangue, desmanchando essa garrafa. Vocês veem que no final acaba até a paciência. Ah, sai logo esse negócio daí. Já ia excluir esse vídeo, já ia falar, não vou mostrar nada, né? Só que daí, quando eu peguei um pedaço que não tinha sido descongelado, eu percebi que ela ficou numa consistência diferente da gelatina. Ela não ficou uma gelatina comum. E o gosto ficou muito, mas muito bom, gente. Lembrou muito goma árabe. Já comeram goma árabe? É muito bom. E eu fiquei, eu não tô acreditando! É muito legal! Eu tenho que mostrar, mesmo que tenha sido falhado, eu tenho que mostrar pra vocês que isso aconteceu. Porque se vocês nunca comeram goma árabe, é muito bom, vocês têm que comer. Então, aí, ó, uma dica. Provavelmente, tudo isso teria dado certo se não tivesse feito com o próprio refrigerante. Provavelmente tudo isso teria dado certo se não tivesse colocado no congelador. Se vocês quiserem tentar em casa, tentem, vai ser bem legal. Mas uma coisa deu errada e outra deu certo que eu não estava esperando e eu fiquei muito feliz. Então fica a dica, gente. Um beijo. Tchau.